Olá, minhas divas e meus divos, tudo bom com vocês? Hoje é dia 21 de agosto. Hoje não é um dia feliz pra mim, porque hoje tá fazendo 5 meses que o Papito faleceu, então tá bem difícil. Mas hoje é dia de Beach Park e eu vou filmar tudo pra vocês. Eu não irei em alguns brinquedos, acredito que em muitos, porque eu tenho medo de altura, então prefiro nem arriscar. Eu não tô muito no clima hoje, mas essa viagem a gente iria fazer com ele, né? A gente não pode cancelar porque a gente está em grupo, a gente está vindo a trabalho também. Mas essa viagem a gente dedica a ele, né? Cada pôr do sol, cada vento, cada mar, enfim. Mas eu espero que vocês curtem o dia de hoje e aí eu vou filmando para vocês. A gente acabou de chegar no Beach Park, o transfer nos pegou 9 horas no hotel, nós saímos de lá 9h20, porque o motorista conversou com a gente, explicou mais ou menos como funciona aqui o parque, e nós levamos 40 minutos até chegar ao parque. O parque abre 11 horas e fecha 5 horas da tarde. Dentro do parque, a alimentação é muito cara, uma água custa 8 reais. Tem um mercado próximo aqui no parque, então a metade do grupo foi até lá para comprar água, biscoito, para botar dentro da mochila. Porque no site do Beach Park diz que não pode entrar com comida, com alimentação, mas é venda casada e você pode sim entrar com biscoito, com água, bebida alcoólica que não pode trazer. E se você quiser almoçar fora do complexo, né, do parque, porque o parque ele também dá acesso à praia, então você pode ir à praia. Então se você não quiser almoçar dentro do parque, você pede um crachá de retorno na catraca de saída, que é a mesma catraca de entrada. O local para almoço que o guia nos indicou é prato feito, é a partir de 13 reais. Não sei se a gente vai sair para almoçar ou se a gente vai comer aqui dentro mesmo, mas se sairmos eu filmo tudo para vocês, eu explico mais ou menos como funciona e se é próximo ou não. Então já anota essa dica, então fiquem assistindo, fiquem ligados que eu vou mostrar para vocês. Olha só que lindo esse safarinho. Olha que incrível! Aqui na entrada já tem um complexozinho de loja. Gente, é fundo de garrafa. Que incrível! E aqui chegamos no Beach Park. Na praia lá. Vou esperar o pessoal agora. Estou bem devagarzinho pra gente entrar no parque. Chegamos agora e já tem uma filinha aqui, ó. Mas eu acredito que seja rápido. Você pode comprar o ingresso pela bilheteria também, mas eu recomendo que compre pelo site. É o mesmo valor e no site você não vai enfrentar fila. Você quer aproveitar o máximo do parque? Aqui tem vários espaços para tirar foto, um mais lindo que o outro. Em frente à piscina de ondas tem esse coração aqui para você tirar foto, ó. Você coloca o celular, olha lá o coração, gente, que lindo, amei. Que ideia incrível. E do lado de cá está o coração. Olha que interessante, gente, esse espaço de parabéns. Você pode comemorar o seu aniversário aqui, coloca o bolinho, o docinho e canta parabéns aqui. Esse é o cartão retorno. A gente vai ali na praia, vai tirar fotos e aí depois a gente consegue voltar pro parque com esse cartão. Chegamos agora na correnteza. Por conta da Covid, está sem boia, então tem que ir em pé. Ah!
Vocês acham que eu teria coragem de ir? Não, gente, não teria coragem de ir. Só olhando daqui de baixo mesmo tá ótimo. Eu vou só nesse, gente. Insano virtual. Ó, que maravilha! Pessoal, como eu falei pra vocês, nós viemos no restaurante que fica do lado de fora do parque. Nós andamos uns 15 a 20 minutos mais ou menos. O parque fica lá na frente. Ainda tá vindo uma galera do grupo. Aqui o prato é feito. A partir de 12 eu coloquei aqui meu pratinho. Ó, dois peixes. Eu coloquei feijão de corda. Eu até misturei, gente. Macarrão com arroz. Não sei se eu vou ter uma farofinha. São duas misturas. São duas carnes, duas proteínas. R$16. E olha esse espaço que bonitinho, gente, pra tirar foto. Tem vários espaços instagramáveis aqui no parque. Esse é o calafrio, olha isso. Gente do céu. Ah, isso aqui é molhadinho, ó. Pequenininho, curtinho, mas é fechado. Pena que a gente só explorou mais lá pra frente. Então já tá na hora, a gente vai embora agora. Esse aqui da direita tá fechado, teve um acidente. E tem esse aqui do lado esquerdo, é o que tá funcionando. Mas eu também não teria coragem não. Vamos ver se... Olha o pessoal gritando. Viemos jantar num restaurante no bairro Varjota, que fica bem próximo do hotel. São 10 minutos mais ou menos. Nós estamos no restaurante Cordeiro de Ordones e nós pedimos uma cajuína, que é uma bebida típica daqui do Nordeste, que é um refrigerante de caju. Eu não bebo refrigerante, mas a gente não pode deixar passar essa oportunidade. É verdade, não tem gás. Nossa, que delícia! O gosto do caju é bem forte. Nosso jantar chegou agora, nem demorou. Nós pedimos carne de sol, com baião de duas, aipim, farofa, paçoca, vinagrete. E eu encerro o vlog de hoje. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Não esqueçam de clicar em gostei, que vai me ajudar bastante. Compartilhe o vídeo com as amigas. E inscreva-se aqui no canal se você ainda não é inscrito. Um grande beijo e até o próximo vídeo.